don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I don't know. Olá, gente! Iniciando mais um vídeo aqui para o nosso canal. Como é que vocês estão? Por aqui estamos bem, graças a Deus. Hoje é quinta-feira, gente, agora são 7:30 da manhã e já vou iniciar esse vídeo. Já mostrei pra vocês aí, né, penteando o cabelo, passando um corretivo aqui. Corretivo não, na verdade foi uma base que eu passei aqui, né, pra tá cobrindo as olheiras. Já acordou também, Iago já tomou o banho, já vai começar a rotina dele, né, antes de ir pra escola. E eu vou compartilhar mais um dia aqui da minha rotina, tá bom? Espero muito que vocês gostem. Tem algumas coisas pra fazer aqui, né, tô com bastante roupa, gente, pra dobrar. Ontem a minha sogra lavou, gente, muita roupa minha, graças a Deus, porque assim, meus dias estão sendo bem corridos. E ontem ela carregou tudo, eu ia começar a lavar na máquina, né? Mas aí ela, ó, Milena, deixa que eu lavo, porque ela tem tanquinho. E acaba que o tanquinho é mais rápido, né? A máquina é melhor, né? Porque você coloca lá e já sai lavada. Mas demora mais um pouquinho, né? Aí ela carregou minhas roupas todas ontem. Fez varal aqui, depois eu compartilho com vocês. O varal tá cheio e a cama de Caleb tá assim, gente, parecendo um guarda-roupa de tantas roupas que eu tenho pra dobrar. Aí eu vou compartilhar esse dia, né, com vocês. Espero que vocês gostem, tá bom? I've watched you pay your dues. Life took you down a few. Served up a fight. Not gonna lie. And I've watched you take the lows, thinking that it wouldn't show. I've seen the stains, black tears and rain. But know that in the darkest hour, right there in the deepest night, I'm gonna try to make it right. And I'll take your pain. Show you.
I've been dreaming about you. Every night I see your clearest day. It's just something about the way you make me feel. Cause I can't concentrate anytime you're beside me. Yeah, it's what you do to me. I can barely breathe. Organizei aqui, gente, meu quarto. Arrumei a cama ali, né? Hoje foi bem rápido. Como ontem eu passei pano, já tirei pó aqui da penteadeira, né? Então, hoje não precisei fazer isso. Então, foi bem rapidinho. Só arrumei a cama e aspirei mesmo o chão. E ficou tudo limpo e organizado aqui no meu quarto. Ao contrário deste aqui, que tá um verdadeiro caos, gente. Olha só, o tanto de roupas. E tem roupas ali no varal ainda, que eu vou recolher mais tarde, né? Coloquei ali no solzinho pra dar uma esquentada mais, né? Porque como ficou lá fora... E tem num varal de chão também. Só que aí eu coloquei no sol, né? Pra tomar um solzinho. Aí eu vou organizar aqui esse quarto. E a água tá saindo pra escola agora. Eu vou pegar a Caleb ali. E vou organizar aqui, gente. Dobrar toda essa roupa. Um serviço que eu não gosto muito de fazer, né? Mas que é preciso fazer. Eu vou também guardar essas fraldas aqui na cômoda, né? Que já tem uns 2 dias aí em cima, gente. Porque por falta de tempo mesmo. Mas aí agora eu vou organizar. Só não vou trocar a roupa de cama aqui da cama de Caleb. Só não vou trocar aqui a roupa de cama, porque está limpa. Faz poucos dias que eu coloquei, tá? Mas, ó, o cesto ali de roupa de Caleb também tá lotado. Já tá até transbordando. Eu vou colocar na máquina pra lavar. E é isso. Jump into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I've never seen a sky so blue. Dobrei aqui, gente, as roupas, mais ou menos, né? Não ficou bem dobradinha, não, mas, gente, tinha bastante. Aí eu fui dobrando na hora que eu organizar ali no guarda-roupa, aí eu organizo melhor, né? Eu dobro mais bonitinho. E tem as camisas de água aqui que eu coloco no cabide. Eu só dobrei todas pra não ficar tudo desorganizado aqui na cama, tudo jogado, porque eu vou arrumar aqui o quarto agora, né? Eu vou tirar a pó aqui agora da cabeceira, dobrar essas cobertas, né? Dar uma ajeitada aqui no quarto, gente, porque tá bastante bagunçado, olha só. Thing that has ever happened to you.
what you can do. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark, with every move I make you're falling in love, in love, in love. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark, with every breath we take you're falling in love, in love, in love. I ain't got no time for romance, but baby I don't want to lead you on. You can do, make a move. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark, with every move I make you're falling in love, in love, in love. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark, with every breath we take you're falling can do, make a move. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark, with every move I make you're falling in love, in love. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark, with every breath we take you're falling. Limpeza aqui no quarto concluída também, gente. Ó a diferença, né? Do início, quando eu mostrei pra vocês. Aí, gente, deixa eu falar pra vocês o que eu fiz aqui, né? Troquei a roupa de cama aqui da caminha de Caleb. Coloquei só o lençol de elástico mesmo, gente. Porque ele não dorme aqui, tá? Caleb não dorme aqui. É só pra dizer que é dele, né? Mas ainda ele não dorme. Aí eu coloquei esse lençol de elástico no azul. Deixei o brinquedinho dele, né? Porque daqui a pouco ele já pega pra brincar. Tirei pó aqui da cabeceira, porque tinha bastante pó. E hoje também, gente, eu afastei tanto a cama de água como a caminha de Caleb, né? Aspirei por lá, passei o pano também embaixo. Então, agora ficou tudo limpinho. Tirei o pó aqui também, coloquei as fraldas aqui na gaveta. E olha só, gente, o piso como está bem brilhante. E quando eu quero, gente, que o piso fique bem limpinho, sem lavar, eu tô gostando muito de usar
Na água mesmo, no balde, né, eu coloco um pouquinho desse produto aqui, ó, IP, limpeza pesada. Ele deixa o piso bem limpinho e bem brilhante, tá? Olha só como ficou. Aí sempre, não é todos os dias que eu uso, não. Só quando eu quero que o piso fique bem limpinho, quando eu vejo que tá mais sujo, né, que o normal, aí eu tô gostando de usar ele. E eu vou fazer a manutenção no meu banheiro agora, eu vou fazer com ele também. Eu jogo um pouco no vaso, esfrego, vocês vão ver. Mas o quarto ficou tudo certo aqui agora, gente. Que maravilha, né? Finalizei aqui, gente, a manutenção do banheiro. Aí eu limpei hoje os espelhos, passei uma esponja aqui também na pia, porque eu vi necessidade, sabe? Não é sempre que eu faço isso nas manutenções, mas hoje eu vi necessidade, né, e fiz. E coloquei também, gente, decorei aqui com as toalhas novas. Faz tempo que eu comprei elas, mostrei até aqui no canal, mas nunca tinha usado ainda, né? Aí eu decidi usar aqui, né, as toalhas novas. Aqui tá de rosto, gente, a de banho. Veio também o tapetinho do chão, eu coloquei ali. Aí agora só tá faltando passar, como é que chama, gente? Um removedor aqui no box. Só que Caleb, ele está acordado. E geralmente, gente, sempre quando eu entro aqui pro banheiro, ele quer entrar junto comigo, né? Aí eu tenho medo dele escorregar. Aí quando ele dormir, eu venho só passando um removedor aqui pra tá tirando essas manchinhas, tá? Vou tirar aquela escova dali também, né? Linda, maravilhosa. Mas, tirando isso, gente, ficou tudo certo aqui. Eu finalizei aqui o vaso, gente, compacto. Só que o Caleb tá aqui no meu colo. Não tem como eu abrir pra mostrar pra vocês. Tá? Mas o banheiro ficou limpo, tá cheiroso também. Só falta mesmo eu passar o removedor. O Caleb já tá dando sono. Aí eu vou dar um banho nele aqui, gente, e colocar ele pra dormir. Pós-almoço por aqui, gente, eu já vim colocar as roupas de Caleb que eu lavei, né, no varal. Recolhi também, como vocês viram. E eu falei, né, sobre o varal.
Olha, gente, minha sogra que fez aqueles dois. E olha como tá lotado de roupas. Foi tudo ela que lavou ontem. Tantas roupas que eu dobrei, como essas que tá no varal, que vocês estão vendo aí. E ficou ótimo, né, agora que eu fiquei com bastante varal. E também, deixa eu mostrar pra vocês. Ó o arte dessa criança. Desce daí, criança. Desce, mamãe. Essa criança, gente, tá... E ali tem dois ali também, ó, rodando bicicleta. E a colocou a garupa. Eu mostrei pra vocês, esqueci de comentar, mas eu comprei a garupa, a bicicleta dele. Aí eles vivem assim agora, ó, os dois, ó. Sai do sol, viu? E eu falei pra vocês que havia uma mulher aqui limpar meu armário, gente, e ela veio. Deixa só ajeitar aqui minha planta, que eu mexi. Ela veio, gente, limpou todo o meu armário, por fora, por dentro. Pensa na bênção que foi, gente. Agora tá tudo bem limpinho, tudo organizado. Só tá, gente, essas panelas aqui, porque o marido não chegou ainda pra almoçar. Aí tá aqui, né? Mas eu já limpei, já lavei a louça que eu e a água almoçou. Aí deu uma geralzinha aqui. E aqui agora, gente, tá os potes, olha só. Os potes que eu comprei, mostrei pra vocês, né? Pra eu colocar meus temperinhos. Ele é pequeno, gente, mas por enquanto vai ser esse. E eu vou colocar aqui. Ela limpou também, aí eu só coloquei esse aqui que já tava. E aqui embaixo, tá vendo, gente? Eu coloquei já o plástico. E aqui eu vou colocar o plástico também, pra não sujar, né, com facilidade. Aí eu coloquei aqui também, ela organizou as panelas. Organizou tudo, gente, tá tudo bem limpinho agora. Porque pensa na sujeira que tava, gente. Principalmente ali na parte dos temperos, né? Onde Caleb já está pegando. Aí eu vou colocar meus temperinhos aqui e depois, gente, vou ver, né? Porque como eu falei pra vocês, eu comprei o porta-pão. Aí eu quero comprar também o porta-tempero. Só que eu tô com medo de ficar muita coisa aqui na minha bancada, né? Mas eu vou ver. Aí por enquanto eu vou colocar nesses daqui mesmo. Aí, gente, já preenchi aqui os potinhos. Enquanto eu não decido, né, se eu compro o porta-tempero pra colocar aqui na bancada ou não, eu acho que eu vou comprar outros desse, né, mais um kit desse, que aí eu termino de preencher. Aí fica dois potinhos por cada tempero, pra não ficar assim, ó, porque eu tive que deixar na sacola, porque ficou, sobrou. É o quê, mãe? Oi, mamãe pega, hoje tá. E aí tem esse suporte aqui também, né? Eu vou colocar, gente, esse suporte dentro do armário, não no porta-tempero, e coloco os potinhos dentro, né? Aqui, ó, porque o Caleb veio pro meu colo. Eu vou colocar esse suporte aqui dentro e coloco os potinhos, né, dentro. Eu vou voltar aqui e mostro pra vocês. E olha só, gente, como ficou. Gostei, viu? Gostei de como ficou, ficou mais organizado. Acredito que agora não vai sujar muito, né? Aí, gente, eu vou pegar um pedaço do plástico e cortar aqui também, que eu já tava esquecendo, né? Pra não sujar o meu armário. E é isso, gente. Gostei demais da organização, sabe? Da limpeza. Tava precisando muito essa limpeza no meu armário. E agora tá tudo limpo. Eu já havia mostrado pra vocês, né? Ontem que eu fiz aquela mudança. No vídeo passado eu compartilhei com vocês. Aí agora eu só vou guardar aqui este... Deixa eu tirar meu tripé. O saco aqui, né? Vou guardar essa loucinha. Aí quando o marido almoçar, eu tiro essas panelas daí.
Tomei um banho, gente, tava ali deitada, por isso que eu tô assim descabelada. Tava fazendo o Caleb dormir. E agora, gente, já são 2h30 da tarde, eu vou fazer um bolinho de massa pronta mesmo, que eu vou levar lá pra casa da minha sogra, né? Vou dar a ela, porque é uma forma de agradecer, né? Porque ela fez ontem, gente. Ela lavou as roupas tudo, né? Como eu falei pra vocês, e tinha bastante roupa. Isso me ajudou demais, porque senão ia ser uns 3 dias lavando. Então, eu vou fazer um bolinho, né? E levar pra ela, como uma forma de agradecer, né? O que ela fez. Aí, eu vou gravar aqui bem rapidinho, gente, mas é massa pronta mesmo, né? Sabor laranja. Eu vou fazer bem rapidinho, enquanto eu pedi água pra ficar ali no mercadinho, né? Aí, Caleb dormiu. Aí, eu vou aproveitar esse momento aqui. I wanna be a weekend lover. Yeah, I'ma be the best damn lover you got. I wanna mess up your covers. Tá bom, aí eu mostro pra vocês o resultado e como é que vai ficar o bolinho, né? Fiz o bolo, gente, já tirei do forno, aí foi o tempo que Caleb também acordou e agora já estou aqui, gente, no mercadinho, sentada aqui, né, dá até a hora de eu fechar agora, geralmente eu fecho às 18 horas, 18h10, esse é o horário, né, que eu fecho aqui. Aí Caleb já está aqui, Iago também tá fazendo a tarefa ali, né, atividade da escola. Porque eu aproveito esse momento que eu fico aqui, né? Pra ensinar ele a fazer as atividades. Caleb está aqui, gente, na saga com essas balas. Tem algumas balas aqui, ó. No pote ele tá. Pega e bota pra fora, coloca aqui de novo. A cadeira dele é essa. Não coloque na boca. Coloca aqui. Coloca aí. Aí a Gui tá ali. É, mãe. Fazendo tarefa. E é isso, gente. Aí eu vou fazer a lista. Vou fazer a lista mais tarde das coisas que tá faltando aqui, porque o mercadinho tá assim, ó. A prateleira ali tá praticamente vazia. Precisa repor mais coisas e precisa fazer mais compras também, né? Mas tem muito tempo que eu não mostro aqui pra vocês, né, gente? Mas não mudou nada ainda. Tá vendo? A única diferença, deixa eu mostrar pra vocês, que quem me acompanha aqui, né, que não tinha, é aquela máquina ali, ó, de fatiar queijo e presunto, né? Aí nós compramos, eu mostrei em casa, se eu não me engano. Aí já trouxemos pra cá também, já estamos vendendo, né, queijo e presunto. Mas de resto, gente, tá tudo igual, tá vendo? Temos alguns planos pra fazer uma mudança aqui. Vamos colocar um balcão aqui, um balcão de mármore, né, pra tá... Não, mãe, não mexa aí, não tá na tomada não, tá, gente? Colocar uma bancada aqui, né, pra ficar melhor. Pra gente colocar ovos pra vender, mortadela, essas coisas. Porque a gente teve que colocar a balança aqui, tá vendo? Mas aos poucos vai organizando. Ó, Caleb querendo calçar a sandália, coloca aí, mãe. É assim, gente, ele pega e coloca num lugar e tira, é assim. Mas é isso, só pra mostrar pra vocês mesmo como é que tá. Né? Aí, ó, tá vendo que a prateleira aqui tá vazia? A gente precisa fazer mais compras, mas tem pra repor também. Dia
dia seguinte, gente, tava aqui fazendo almoço, tô toda descabelada, mas vim finalizar o vídeo com vocês e eu percebi que eu não gravei, gente, o bolo, né? O resultado do bolo pra vocês. Mas que blogueira é essa, viu? Gente, eu simplesmente esqueci de gravar. Ontem à tarde, depois que o bolo ficou pronto, a minha sogra saiu. Chegou, era umas 7h30 da noite, por 8 horas, mais ou menos isso. E assim, ela chegou, eu simplesmente desenformei o bolo e levei. Não me lembrei, gente, que eu tava gravando. Meu Deus, viu? Peço perdão pra vocês. Mas o bolo ficou maravilhoso, gente. Ele cresceu muito, com um bolo bem fofinho. Bolo de massa pronta, assim, é bem difícil dar errado, né? Não vou falar que não dá errado, porque já deu. Quando eu comecei a fazer bolos, tinha uns que não saía muito bom, não. Mas ficou maravilhoso, gente. Peço perdão pra vocês por não mostrar, né? Por eu ter esquecido realmente de gravar. Tá, mas não vai faltar oportunidades, né? Hoje mesmo eu já quero fazer um bolo de chocolate, né? E se der, né? Eu vou ver se eu gravo pra vocês, tá bom? E é isso, gente. Muito obrigada pela companhia de vocês, tá? Por vocês terem ficado até aqui, pelo carinho. Deus abençoe a sua vida, tá bom? Um grande beijo no coração. Peço pra você que, se você gostou do vídeo, deixa o like aí, tá? Que isso ajuda muito. É, ajuda muito o YouTube a entregar mais o meu conteúdo, né? A gente se esforça tanto, né? Pra gravar, pra editar, que isso demora bastante. Então, se você puder, deixa o seu comentário aí também, compartilha o vídeo, tá? Isso vai me ajudar muito. Já agradeço a vocês, tá? Um grande beijo, gente. Fiquem todos com Deus. E a gente se vê no próximo vídeo.